Sejam bem-vindos ao nosso novo laboratório. Isso tudo vai estar em câmera lenta. Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Já puderam ver que o nosso cenário aqui está pronto, galera. Finalmente, o nosso laboratório está pronto para podermos trabalhar. Ele não está pronto assim, finalizado do jeito que a gente queria, porque isso a gente vai fazendo com o tempo, tá? Deixamos ele organizado, de uma forma mais fácil para estar acessando as coisas, por exemplo, um painel de controle na bancada. Não terminei a automação que eu queria ainda, né? Não coloquei todos os sensores, porém, já dá para trabalhar, já dá para gravar vídeo para vocês e com certeza já tem muitos projetos. Já vou falando que hoje nós soltamos o foguete, a água com 100 PSI, cara, e já tá vindo vídeo por aí, os projetos estão loucos demais. E é para isso que a gente montou o laboratório, para poder estar gravando cada vez mais vídeos com projetos cada vez mais loucos e de uma forma muito mais bem explicada para você, tentando deixar a eletrônica, a programação, a física de uma forma mais simples para você. Agora você vai ver a continuação do timelapse da construção aqui do laboratório que eu tinha prometido para você. E depois do timelapse, galera, eu vou mostrar para vocês aqui umas dicas legais, né? Mostrar como que ficou o laboratório mais detalhadamente, dando algumas dicas do que eu acho que deixa mais prático no seu laboratório de eletrônica. Então, bora ver o timelapse. Conforme eu comentei com vocês, eu vou falar de algumas coisas que eu acho prático no laboratório. A primeira, e básica, né? Algumas podem parecer óbvias, mas a gente sempre esquece. Iluminação debaixo da bancada é super importante, tem que estar sempre bem claro no seu laboratório de eletrônica. Uma coisa que eu acho muito prática é o painel de ferramenta e um espaço bem grande para você trabalhar. Eu vou até te passar o tamanho do meu aqui, vou te passar medidas, números, aqui até. Olha só, minha bancada aqui, por exemplo, ela tem 59 centímetros
de largura para a gente poder estar trabalhando. Outra coisa show é essa bancada superior para pôr toda a instrumentação, né? A gente vai estar adquirindo mais instrumentações aqui, porque os cabos, tudo, você tem uma visão muito boa e pode utilizar os cabos, o osciloscópio, por exemplo, gerador de frequência, gerador de sinal e tudo mais, tudo na bancada. Aqui eu acho que é o mais show para você ter no seu laboratório, que é ter todo o controle num tecladinho. Sempre manter, na minha opinião, a parte do ferro de solda, a estação de solda. Aqui nós temos uma pistola de solda para uma solda mais rápida ou que exige maior potência. O soprador térmico e a cola quente sempre conectados e você liga com um clique. Nesse painelzinho aqui eu controlo tudo. Por exemplo, aqui eu desligo geral. Aqui é a luz da bancada. Aqui são as tomadas. Aqui é o ferro de solda, liga ou desliga. Aqui é a cola quente. Aqui a iluminação ali atrás, mostra ali por favor. Iluminação para mim poder gravar, temos no tom branco, no tom amarelo e misturado. Essas aqui são luminárias de teto adaptadas, que inclusive foi a qualidade que vocês viram no começo do vídeo, que eu acho muito show. Conforme eu tinha falado para vocês no começo do vídeo, eu ainda não terminei toda a automação. A ideia é sinalizar se o ferro está ligado ou não, colocar uns indicadores bem modernos, tá? Todo o cérebro do laboratório fica aqui, dentro dessa caixa plástica. Aqui nós temos, eu deixei disponível os prensa-cabos para passar essa aqui, tudo fiação blindada, tá moçada? Fiação blindada, porque aqui nós temos os sinais de baixa tensão, né? São muito suscetíveis à interferência, então sempre separado da parte da alternada, a parte de potência, que desce por aqui, para controlar o nosso laboratório. E aqui dentro nós temos um Arduino, shield relé, nós também vamos ter outras coisas que eu vou estar colocando ali, que vai ser muito massa, eu vou estar mostrando. Que nem eu comentei, a gente organizou o laboratório para poder trabalhar, mas depois finaliza. Uma coisa que eu acho muito legal é colocar um tapetão aqui, uma capa de borracha natural, espessura 1,5, 3 milímetros, porque a borracha natural aguenta temperatura, só aguenta óleo. A gente vai colocar aqui por cima também, vamos esperar o próximo mês aí para estar colocando. Aqui nós temos a parte de edição com o computador, mais para frente vamos colocar mais de um computador. E uma sacada muito legal que nós tivemos para poder acabar com os problemas do outro laboratório. É muito chato utilizar um tripé para câmera e um tripé para iluminação. Então o primeiro ponto foi embutir a iluminação e embutir a câmera, a regulagem. Aqui eu tenho o controle do nível da câmera, foi usado um pau de selfie aqui, né? Para poder fazer isso, tudo na adaptação, estilo projetista fora do comum. E isso livra um espaço enorme, porque você não acaba não tendo que ficar com os tripés aqui. Isso é principalmente para levar o espaço, né galera, para deixar mais tranquilo. Aqui na parte onde está fazendo gravação, para quem quiser montar aí um home studio e tudo mais. Duas prateleiras para ajudar, colocar gravador, rádio, ainda tem que organizar aqui. Nesse canto aqui, nós temos, sempre tem que ter uma caixinha maior no seu laboratório de eletrônica, para guardar as coisas maiores. E aqui eu tenho acesso facilmente, deslizando com a cadeira, aos principais componentes que eu utilizo. Ainda não estão organizados. E os outros componentes, os menos usáveis, né, eu coloco aqui em cima. E como nós temos um laboratório muito pequeno, esse quarto aqui tem 3x2,5, muito pequeno, a gente optou por deixar tudo para cima, as bagunças. Então olha só, dá uma olhada aqui em cima. Nós podemos ver que todas as prateleiras ficam em cima com todas as bagunças do laboratório. Outra coisa que eu não comentei é com relação à altura da bancada, que é muito importante para a coluna. Essa bancada eu já fiz mais alta porque você é obrigado a manter os braços retos e a sua coluna reta. Então eu já quis fazer, né? Vocês podem notar que ela está mais alta justamente para isso. Nosso laboratório ele não é só de eletrônica, né? É claro que o foco principal é eletrônica, não tem como dizer que não. Mas também nós temos que mexer com algumas ferramentas pesadas, porque um projetista fora do comum tem que ter todas as ferramentas, desde as mais eletrônicas até as mais pesadas, né? Então aqui nesse canto, que é onde eu prefiro ficar, eu deixo toda a parte das ferramentas mais eletrônicas, menores, junto ao ferro de solda e à estação de solda. Já lá, eu deixo todas as ferramentas mais brutas para ficar de fácil acesso para poder trabalhar. Bom galera, é isso. O laboratório é de baixo custo. Com certeza se a gente tivesse mais recursos seria diferente, tá? Mas eu creio que ficou legal, bem prático e na minha opinião tá ótimo. Espero que tenham gostado das dicas, não esquece daquele like que eu sei que a gente esquece. Comenta aqui embaixo o que você achou da iluminação da câmera, da organização do laboratório. Conta pra mim como que é o seu laboratório, suas experiências, tá? Muito obrigado e até o próximo vídeo, que já vai ser agora nessa semana, com mais um projeto super louco.